né, com as estruturas políticas e o governo, ok? Então, assim, gente, Aristóteles, gente, ele recolheu informações de mais ou menos 158 tipos de constituições existentes na sua época, ok? Com essas informações, e além de analisar essas informações, ele estabeleceu o quê? Uma tipologia das formas de governo. E como é que se fundamenta essa tipologia das formas de governo? Vamos a cada uma delas agora, gente. Nós temos a tipologia por número, certo? Número 1, né? Monarquia. O governo de um para todos, certo? Pronto, a monarquia é uma forma positiva, uma forma boa de governo na visão aristotélica. Governo de um para todos, tranquilo? Segunda tipologia, nós temos aí a aristocracia. A aristocracia é o governo de um pequeno grupo ou de um grupo para todos, ok? Tranquilo. De um grupo para todos. E nós temos aí a tipologia da politeia, certo? Ou democracia constitucional, certo? Democracia é o quê? É o governo de todos para todos, ok, gente? Bati no Chico, vamos lá. É o governo de todos para todos. Lembrando aí de novo, gente, ó, direcionando esses governos, pensando nesses governos, nas ações deles para o bem comum de todos. Na tipologia monárquica, nós vamos ter um indivíduo que vai governar para todos os indivíduos. Nós temos aí na tipologia aristocrática um grupo de indivíduos que vão governar da melhor forma possível, da forma mais justa possível para todos os indivíduos. E nós temos na forma politeia ou democrática ou democracia constitucional, nós vamos ter o que aí? Nós vamos ter aí o todo governando da melhor forma possível para o todo, ok? Então, a forma positiva, as formas puras, né, de governo, são as formas perfeitas, vamos dizer assim, puras, né, de governo, de governar, de relações governamentais, políticas, enfim, né? Então, vamos deixar aqui claro em relação a isso. E quais são as tipologias de governo que não são boas, que são o que Aristóteles vai chamar degeneradas, ok? Vamos lá, cada uma delas. Na primeira tipologia que nós podemos ver aqui, da forma degenerada, da forma degradada de política, lá na forma boa, eu disse a monarquia, a primeira, né? Na forma degenerada da monarquia, nós vamos ter a tirania. É quando um indivíduo governa para ele mesmo. E o povo que se exploda, entendeu? Então, assim, não tem bem comum aí, certo? Não tem visão de bem comum. Aí, nessa concepção de um indivíduo governando para esse só indivíduo e não para o todo, é uma forma degenerada chamada de tirania, tá? No ponto 2, nós temos aí, foi dito, aristocracia. Nós vamos dizer agora o quê? Oligarquia. Quando um grupo governa para esse grupo. Quando um grupo não governa para o todo, governa para um grupo específico, ok? Então, esse grupo, ele não está visando o bem comum. Então, ele só visa o trabalho para eles, o benefício deles, né? Só visa o lucro para eles, as coisas boas para esse grupo e para o povo também que se explora. Então, se não tem um bem comum, degenera-se essa forma de governo. Logo, nós temos aí a oligarquia, quando um grupo governa para esse próprio grupo, não para o todo. Nós vamos ter aí a forma boa que foi dita aqui, a democracia, o governo de todos, né? Do povo para o povo. E nós vamos ter a sua forma degenerada, o governo do povo para aquele povo que está governando. É quase oligarquia, né? Mas é assim, qual vai ser o nome dado para essa democracia? Uma democracia demagógica, né? Ou demagogia, certo? O que é a democracia demagoga? É a democracia em que os seus políticos, em que seus governantes, fazem belos discursos, falam muito bem, né? Discursam muito bem, tocam no coração das pessoas, mas são discursos vazios porque as suas ações não visam o bem comum, não visam a estabilidade, não visam a justiça dentro daquela sociedade, ok? Então, por isso que é demagógica, porque você fala uma coisa e você não exerce a coisa, você só fala, só é discurso, né? Na democracia demagoga, né? Ou demagogia, né? Então, essa democracia aí, ela se difere total da democracia constitucional que Aristóteles acreditava, que a gente chama de politeia, ok?
E aí, gente, para a gente finalizar aqui, como é que eu vou identificar, como é que eu vou exercer essa justiça, né? Como foi dito, né? Essa justiça comunicativa, essa justiça distributiva, como é que eu vou exercer esse governo de uma forma boa, igualitária, enfim. Segundo Aristóteles, ele vai pegar também um princípio ali da ética, né? Uma definição da ética, ele vai trazer para a política também. Da ética aristotélica para a política aristotélica. Qual é? A questão do meio termo. Como é que ele vai fazer isso? Ele vai dizer que a sociedade que tem uma classe média, né? Ou seja, que não é nem rica demais e que não é nem pobre demais, a quantidade dessa classe média vai definir o quê? Vai definir o que deve ser feito, o que deve ser trabalhado, o que deve ser desenvolvido dentro daquela sociedade. Tá ok? E isso serve, não é à toa, isso serve para sanar os conflitos existentes em várias outras formas de governo que sempre acabam se estabelecendo entre pessoas que têm poder e pessoas que não têm poder, pessoas ricas e pessoas pobres, não é? Então, o que Aristóteles faz na sua política é analisar a classe média, analisar as virtudes dessa classe média, os anseios dessa classe média, que nem é pobre nem é rica, mas que é uma parcela importante da estabilidade social, e a partir nós vamos tornar a sociedade estável, porque a partir daquela estabilidade nós vamos proliferar essa estabilidade na sociedade, ok? E aí, gente, é isso. Espero que vocês curtam o vídeo. Um forte abraço para vocês e vamos aí continuar na luta. Falou! Thank you.